Salve, galera do canal, Felipe Marins na área. Mais um vídeo começando. Peço que você deixe o like, se inscreva no canal para fortalecer, porque você não sabe o quanto isso ajuda no desenvolvimento do meu trabalho. Quero que Deus abençoe muito a sua vida, você que está assistindo, que eu possa estar de alguma forma edificando a sua vida através desse vídeo. Que eu possa estar passando uma mensagem positiva, que você possa sair desse vídeo motivado, inspirado, animado. Apesar da minha cara murcha, cansaço, eu tô feliz, tá? Eu sempre tô feliz. Você pode ter certeza. Raros os momentos que eu vou estar triste. Mas é isso aí, estou aqui no meu cardio em jejum. O primeiro do dia. Esse vídeo é mais para trocar uma ideia com vocês e contar um pouco de como está essa fase final da minha preparação. Muita gente gosta de saber o que um atleta faz, principalmente na fase final. E é importante também para você pegar dicas. Porque muito do que a gente faz aqui você pode também fazer. A não ser os esteroides, não faça, tá? Não tome bomba como a gente. Procure um médico. Faltam 3 semanas para minha competição. Eu vou contar algumas particularidades dessa preparação que estão me deixando contente, que é o que importa realmente para um fisiculturista, que é a evolução. Mas antes de contar, peço para você, deixa o like no vídeo, inscreve no canal, não deixa de fazer isso porque você me ajuda muito. E olha só, estão vendo que eu tô todo Growth, né? Calça da Growth, camiseta da Growth, boné da Growth. Inclusive os bonés da Growth são muito tops. Você encontra lá no site gsuplementos.com.br, além de toda a suplementação, que é a mais barata do mercado, não tem, você não encontra mais barato. Com o cupom Marins você vai ter um desconto e vai ajudar o seu mano Marins aqui a continuar desenvolvendo o trabalho dele. Então você apoia um atleta quando você faz isso. Galênica Pharma também, né, os manipulados. Upper, melhores Danones do Brasil. Todos os links estão aqui na descrição, tá? Inclusive, falando da Growth, essa questão do frete, o pessoal perguntar, mas vale a pena por causa do frete? Vale, porque, por exemplo, aqui em Curitiba, se você compra acima de R$200, você não paga o frete. E cara, R$200 na Growth é bastante suplemento, tá? Dá pra comprar bastante coisa. Mas poxa, eu não uso, eu quero comprar só um creme branco, eu quero comprar só, sei lá, uma coisa ou outra. Racha com um amigo, sabe? Vê, ó, ele tá precisando de whey, irmão. Porra, então compra aqui, eu peço pra você, junto, tá? Usa o cupomzinho Marins, vai dar aquele descontinho, você não vai pagar o frete, tá? E outra, se você vai comprar às vezes, tenta comprar pra 2 meses já então, também já vai te economizar aí um fretezinho. E é isso aí. Galera da consultoria do Marins Team, quero primeiro parabenizar aqui alguns atletas que competiram no Mundial. Jenner foi campeão mundial, vocês viram aí no canal. A Fran competiu também. Uma fotinho dela na tela aqui. Olha só, a Fran, cara, eu tenho muito orgulho dela porque a gente faz um trabalho há mais de um ano. E ela começou do zero. Ela não tinha nada de glúteo. Ela, sabe, tinha um físico bem cru. E ela se desenvolveu e conseguiu competir, estreou. E a gente vai traçar uma jornada com ela. Eu adoro trabalhar com pessoas que querem competir, que estão começando da base. Primeiro porque não vem com vícios, com manias. Eu consigo direcionar de uma forma bacana e eu consigo entender perfeitamente o metabolismo da pessoa. Quando já está comigo há algum tempo, fazendo desde a base. O Alan também, ó, parabéns pro Alan, foi campeão mundial aí, ó, a WFF. Então só parabenizar os atletas. E você que quer fazer parte do Marins Team, ah, não quero ser atleta, eu quero só meter o shape. Entre em contato, primeiro link aqui da descrição, vai direto no WhatsApp, você vai saber como fazer parte do Marins Team, melhorar teu físico, tá? É isso aí. Se liga só, galera, ó. Só nesse cardio de jejum, eu já bebo 1,5 litro de água antes da primeira refeição. Vai fácil. Tem gente que tem dificuldade de beber água. E água é extremamente importante.
eu preciso beber pra eu não ficar retidão 6 litros de água por dia, pelo meu peso e pelo tanto de sal que eu geralmente como. Porque meu físico muda muito no final, principalmente nos últimos 10 dias, que é a finalização, onde eu finalizo geralmente 10 dias. Porque é onde eu faço o controle, a depleção de glicogênio, ou seja, eu começo a depletar para realmente o músculo ficar murcho, para daí você, quando carbar, você ter uma resposta legal, positiva. E mexo, eu começo a controlar mexendo o sódio, né? E na hiperidratação, eu aumento a água. Isso transforma meu físico. Muda absurdamente. É muita gente, eu lembro que quando eu fazia a preparação com o Pacho, ele me olhava, as primeiras preparações ele me olhava assim, pô filhão, você tá atrasado. Eu falei, não tô, Pacho. Confia no final aí, na semana de finalização. Você vai ver, começava a manipular água, sódio. Ele, caramba, filhão, você tem razão. Você mudou muito, parece que estava atrasado, mas não tava. É que eu seguro muita água. Então, é uma característica minha, mas tem um porquê também. Eu como a comida com muito tempero, muito sal, muito sódio. Então acaba que eu retenho um pouquinho. Então se, por exemplo, é carbo alto, tem dias que a gente tem um carbo mais alto, e ainda eu como sódio alto, vai segurar, vai reter. Então uma recomendação que o Boaz me deu foi de, nos dias de carbo mais alto, eu reduzo o sódio, como com menos sal. É, outra coisa interessante também foi que eu tenho duas refeições que são de whey, aveia. Então são refeições doces, então não vão ter tantos, não vou colocar sal, né, no mingau, né? E o sal, o sódio, me dá muita força. Me faz eu me sentir forte para treinar. Quando eu mexo no sal, começo a hiperidratar, me derruba, eu fico muito cansado. Então, um dos motivos que eu também deixo sal mais alto é porque eu gosto, velho. Graças a Deus não tenho nenhum problema renal. Nunca tive cálculo renal, não tenho nada, graças a Deus. Mas não recomendo que você coma tanto sal. Eu estou tentando aos poucos ir diminuindo, né? Então é um dos motivos pelo qual eu fico mais retido. Agora, tem muito atleta que também... E óbvio, é genético também, né? Tem atleta que não segura água na pele. Tem atleta que o cara começa ali até o off e está sempre com a pele bem fina. Isso é uma característica, né? Tem pessoas que seguram mais, seguram menos. Então isso a gente tem que estar sempre de olho. Bom, a parte de cardio, deixa eu contar como que tá. É, como nessa preparação eu vim de um off muito estruturado, muito bem feito, onde eu não passei de 8% de BF, quando eu entrei na minha fase de consolidação, o Boaz já colocou a Trembo. A dieta se manteve normocalórica, ele colocou um pouquinho de Trembo, um golinho, não pôs estimulante nem nada, mas pôs um golinho de Trembo. E a Trembo, ela tem um potencial de queima de gordura também. Então, só o fato de eu colocar Trembo nessa fase de consolidação, mesmo eu mantendo uma dieta normocalórica, esse um mês de consolidação baixou mais ainda meu BF. Saiu aquele inchaço, eu vi que eu já estava mais seco, assim. Quando começou o pré-contest, as primeiras 4 semanas, eu até achei engraçado, porque o Boaz deixou um déficit calórico bem baixo, tipo de 500 calorias, eu acho. 500 ou 600 calorias. Falei, ah, beleza, vamos ser calmos, né? Na moral, confesso que no começo eu pensei, caramba, tinha que estar comendo menos. Mas segui. BF foi baixando devagarinho, fui me mandando cheio, grande. Quando apertou, faltando 8 semanas, que ele manipulou e me deixou com a dieta um pouco mais apertada nos dias de perna, nos dias de peito e ombro e tríceps, que são 2 na semana, e nos dias de descanso, que são 2, ou seja, 5 dias na semana, minha dieta ficou nos dias de descanso. Nesses 5 dias, aliás, com menos de 2.300 calorias. Então deu um baque bem grande, então eu já senti. Aí você fica cansado. Um cansaço que geralmente eu fico faltando agora 3 semanas. Então, por que isso? Porque o BF já estava baixo. Então, se o BF já estava baixo, uma manipulaçãozinha ali que foi pequena, entrou os estimulantes, já me derrubou. E a pele já foi encostando. Então, algo que eu estou feliz é que eu
Eu estou com uma condição de pele muito boa, sem mexer no sódio. E com 112 quilos. Hoje eu acordei, me pesei em jejum ali, 112 quilos. E cara, geralmente nessa fase eu já estava com 108, 107. Então, tô bem mais pesado e tô mais seco. Então isso é bom. É a evolução que importa. Não é o título em si. Porque se você for ficar preocupado com isso, galera, você larga, você não faz. Eu vejo muito atleta desesperado por querer. Preciso ganhar vaga no Olímpico, preciso estar lá, preciso não sei o quê. Ah, eu quero ganhar, quero ganhar. Meu irmão, se você ficar nessa pilha, não depende só de você. O que depende de você é fazer isso aqui, ó. Tá aqui, ó. Cardio, treinar, evoluir. O que depende do atleta é a evolução. Agora a questão de, porra, se vai ganhar ou não, pode ser que tenha um cara melhor. Gosto de arbitragem. Às vezes o line-up vieram atletas que, ou uma arbitragem que prefere um cara mais assim, um cara mais assado. Tem árbitro que prefere cara mais seco, outro mais cheio, outro mais estético. Então você tem que tentar atingir o teu melhor e tá pronto para aquele dia. Eu não tenho pressa, como vocês sempre, eu sempre ressalto aqui para vocês nas minhas redes sociais. Eu acredito em Deus e no tempo dele. Ele tem mudado a minha vida de uns anos para cá. De uns tempos para cá eu tenho me conectado mais com ele. E é o propósito. Por que que eu quero vencer? Por que que eu quero sucesso? Por que que eu quero que as coisas aconteçam? Ontem até postei uma frase no meu Instagram que me chamou a atenção, do pastor Cláudio Duarte. Eu estava vendo uma pregação dele e ele falou sobre isso. Ele disse assim, que Deus quer te dar vitória, mas não para você esfregar na cara dos outros. Porque se essa é a tua motivação, você não merece vencer. Então, todos os dias eu me pergunto, por que que eu quero vencer? O que que eu quero com isso? E se porventura, dentro do meu coração, lá no fundo, a minha motivação for egoísta, só para mim, só para eu ser reconhecido, ou ganhar dinheiro, enfim, eu peço para Deus tirar do meu coração essa motivação e colocar a motivação correta, que é fazer o bem, que é ajudar as pessoas, que é motivar as pessoas, que é ajudar a minha família, que em momento algum eu me orgulhe, eu fique me achando com isso. Sabe, é isso que eu sempre estou pedindo a Deus, para que Ele prepare meu coração para as coisas que Ele tem. A gente tem que ser assim. Bom, galera, vou terminar meu card aqui, aí vou preparar minha primeira refeição, mostro para vocês qual que é, mostro meus manipulados que eu estou tomando, e aí a gente continua o vídeo. Então, vamos junto, deixa o like aí. Bom, galera, vamos à minha primeira refeição. Olha só, aqui tem 180 ml de clara, tá? Deixei separadinho. Aí eu coloco mais dois ovos inteiros, certo? Mais dois ovinhos inteiros. A gordura está na gema. Então as calorias, basicamente, estão mais na gema. Então por isso a gente diminui. Geralmente eu como 5 ovos inteiros, 6 ovos inteiros. Isso aí, derruba, vai. Isso mesmo, cara. O ruim do pré-contest também, cara, é que eu fico, nossa, extremamente estabanado. Eu derrubo tudo, velho. E irrita. Se caísse, juro, se caísse essa botijinha no chão, que eu ia dar uma bicuda nela, eu vou lá pra... Sério. Cara, dá muita raiva que você derruba tudo. E nessa fase final você fica muito estabanado. Eu já sou estabanado. E eu fico mais estabanado. E me irrita isso. Às vezes eu tô tomando água, assim, ó. Abro a garrafinha, a tampinha cai no chão. Sério, pia, dá vontade de deixar ali. Chutar e nunca mais pegar. Bom, mas é isso aí. Aí eu como, né? Puta, deixa eu até conferir aqui, pegar meu celular. Que ó, minha cabeça tá... Hoje é dia de descanso, então hoje é menos tapioca ainda. Que ele deu uma alteradinha. E assim, até a galera da minha consultoria, cara, só pra vocês entenderem. As alterações que a gente vem fazendo, às vezes, no decorrer das semanas, principalmente, às vezes, os meus alunos que às vezes não entendem isso, elas são minuciosas, precisas. Então você tem que seguir. Às vezes eu mudei lá, tipo, era 70 gramas de tapioca, agora tá 65. É 5 gramas? É 5 gramas, cara. Faz. Não é tipo, ai, não, nossa, é isso aí. É pouquinho em pouquinho. A gente vai trabalhando assim, ó. Não dá pra. Não são. Nossa, o cara, tem cara que quer trocar de dieta toda semana. Véi, isso não existe. Então, vamos lá. Hoje é dia de descanso, é off. Então são 50 gramas de tapioca.
Sério, 50 gramas, velho. Ó. Ai, cara, 50 gramas, velho. Sério, o que é 50 gramas? Às vezes eu prefiro que só clara e gema. Pronto, mas vamos lá. É, 50 gramas de tapioca. Vamos colocar aqui. E 50 no cutting. Não dá pra ficar que nem no off. Lembra que no off, quem assistiu os vídeos do off aí, às vezes passava um pouquinho aqui. O off tá bom, pode passar, não tem problema. No cut já não. O cut tem que ser exato. 50. Bom, isso aí. E galera, eu ainda não estou controlando o sal, o sódio, né, no caso. Então eu vou usar esse tempero da Growth aqui, ó. Que é sensacional. O ranch, esse eu uso pra tudo. Na carne, no frango, no arroz, na tapioca. Cara, ele é sensacional. Então você que quer mais aderência, ter mais aderência à dieta, às vezes, pô, vai fazer aquele ovo de manhã, pô, fica aquele ovo sem graça. Às vezes você vai... Cara, frango sem graça é o tempero que tá o segredo. Esse ranch é sensacional. Tem o cheddar, que é esse aqui, ó. Você pode usar também. Eu uso às vezes na tapioca, mas eu tô usando só o ranch agora. Cara, você pode usar na pipoca. Sabe quando você tem aquela refeiçãozinha que você vai comer uma pipoca? Joga aquele cheddar em cima da pipoca. Meu Deus, que é sensacional, velho. E é baratíssimo na Growth. E com o cupom Marins você vai ter um desconto, obviamente, né? Sempre aquele descontinho top. Esse tempero aqui tem sódio, tá? Ele tem um pouquinho de sódio. Ele tem, a cada 0,8 gramas, ele tem 100 miligramas de sódio. Então é um pouquinho, pouco sódio, não é muito. Mas por isso, porque eu já estou usando esse tempero, eu uso os outros temperinhos da Growth que tem sódio, tem os sem sódio também, ó. Tem os temperos também da Growth que são sem sódio. Então se você está fazendo uma dieta bem restrita, fase final ali, você pode estar utilizando. Então nessa refeição, eu uso 3 gramas de sal nessa tapioca aqui, ó. Nessa crepioca. Então eu já deixo separadinho aqui, ó, os sals. Ah, mas você disse que não tá controlando o sal ainda. Não, não estou, né? Só que nessa refeição eu coloco essas 3 gramas porque eu sei que é suficiente. Às vezes eu pegava e ia jogando meio que por cima assim. E aí às vezes vinha mais sal, às vezes vinha menos sal. Então eu vi que com 3 gramas fica sensacional. Fica excelente aí a tapioca. Então por isso que eu tô deixando com... usando essas 3 gramas aqui. E ainda boto mais um monte de tempero da Growth aqui. Então, por isso que eu não digo que eu não tô controlando o sal. Ainda tenho mais 2 refeições salgadas hoje. E nelas aí eu não uso sal assim. Eu uso meio que instintivamente assim. Mas aí eu uso ranch, eu uso outros temperos. Temperos naturais. Às vezes eu uso um sazon ainda nessa fase. Na carne. Então, por isso que eu digo que eu não estou controlando o sal. Quando eu começar a só usar sal. Sal e mais nada, que é a semana final. Aí muda o bagulho, fica diferente. Mas isso aí é uma coisa que é extremamente, sabe? É porque eu vou competir, então eu preciso atingir um nível de pele diferente. Então você que não vai competir, quer só tá fazendo um cut, quer meter o shape, quer ficar bem, é só diminuir um pouquinho o sal, usar os temperinhos, não tem problema. Comprou a frigideira lá, mano? Ah, comprei, né, cara? Aquela minha frigideira ali já não tava mais dando, não. Ia fazer o ovo, grudava tudo. Esse dia eu fiz uma tilápia, mano. Colou tudo a tilápia no negócio. Falei, assa, mano. Aí comi tilápia atropelada. Farofa de tilápia. Tinha cabelo, mano. Tinha. Mas ó, olha só, galera. Falando da frigideira, tá? Não cai nessa furada de comprar frigideirinha da Polishop, sabe? Essa frigideira de R$500, velho. Eu já fiz dessa, tá? Comprei uma frigideira de 400, quase R$500 da Polishop, top, não sei o quê. Aí eu olhei nas instruções, cheio das frescuras. Não pode isso, não pode aquilo, tem que lavar com não sei do que, tem que fazer bababá. E cara, eu segui todas as instruções. Não deixava nada em cima dela, sabe? Deixei, mano, só faltou colocar ela assim num pedestalzinho, ter uma parte especial pra ela assim, sabe? Só faltou isso. Cara, estragou igualzinho uma que eu paguei R$39. Essa aqui eu paguei R$39. Então ela durou um ano igualzinho as outras. Aí já começou a grudar. Acabou o teflon, começou a grudar. Então é muito melhor você pagar R$39,90 numa frigideira todo ano você ter que trocar, do que você comprar uma de quinhentão, você vai ter que trocar igual daqui um ano. Então não caio mais nessa furada não, gente. Nunca, não me pega mais. Nunca mais me pega.
E outra dica que eu dou pra vocês, galera, já usou, já lava, entendeu? Usou, lava. É a melhor coisa que você pode fazer na sua vida. Usou, lavou. Aí não fica louça acumulada e o bagulho que me dá agonia é louça na pia, mano. Sujeirada na pia, me dá uma aflição, velho. Eu olho, parece que, sei lá, tua casa pode estar inteirinha desarrumada. Mas se a louça tá lavada, parece que tá limpa, entendeu? Vamos lá, 200 gramas de mamão também, galera. Então, essa refeição é 180 ml de clara, 2 ovos inteiros, 50 de tapioca e 200 gramas de mamão. Tem dias que tem um pouquinho de granola. Hoje não é o dia, não é esse dia. Mas mamão, galera, tem gente que não gosta, tá? Ah, não gosta de mamão. Eu também não era muito fã de mamão. Depois que eu comecei a fazer preparações, eu passei a gostar muito dessa fruta. E ela é uma fruta muito, muito bacana para a parte digestiva. Então, assim, eu tenho trabalhado e trabalhei muito na minha linha de cintura. Então, todo o meu off eu usei mamão. Toda a parte de pré-consta que eu uso mamão, eu não deixo de usar. Porque ele tem uma ação muito bacana na parte do intestino. Então, é importantíssimo que você utilize frutas assim. Você não gosta de mamão? Pode usar outra, não tem problema. Mas, assim, o mamão, ele é bem, bem importante, assim, pra parte digestiva. Eu gosto muito. E eu aprendi a gostar, na verdade. Tá aí, galera, minha tapioquinha. Corretinha. Lembra quando no meu off, como que era? Cara, eu fico tentando imaginar, lembrar como que era. Porque, assim, aqui tem só 50 gramas de tapioca, 180 ml de clara e 2 ovos. Era 6 ovos inteiros e 200... Fantasma? Eram 200 gramas de tapioca. Tipo, mano, 3 vezes mais que isso. Virava, lembra? Ficava um pacu, um peixe. Um peixão. Uma queimadinha de leve, né? Só pra dar um grau e ó. O que eu falo? Que eu ainda não estou controlando sódio. Eu ainda estou usando ketchup zero, tá? Ainda estou usando ketchup zero. E o ketchup zero tem sódio, tá? A cada 12 gramas tem 122 miligramas de sódio. Aqui deve ter umas 24 gramas que eu coloquei aqui. Então, o dobro do que então, assim, seja 244 miligramas de sódio. Então, tem bastante sódio isso aqui. Não é pouco. Outra coisa que vou falar pra vocês, ó. Mais uma coisa. Eu ainda uso, até faltar 10 dias antes da finalização, Coca Zero. Eu vou fazer um Reels explicando... também lá no meu Instagram, o que eu vou explicar aqui pra vocês. Nessa refeição, eu não tomo, tá? Eu tomo uma dessa, que 200 ml, na refeição 3 e na penúltima, que são as refeições salgadas. Mas eu geralmente, às vezes eu tomo uma dessa nas duas, metade agora, metade depois. Porque eu não tomo porque, eu quero ficar tomando ali, porque eu gosto de refrigerante. Não, eu gosto, mas assim, eu tomo mais pra dar um gostinho. Porque, por mais que refrigerante zero não vai estragar teu shape, então você pode tomar refrigerante zero que não vai interferir no teu shape, tá? Questão estética, não vai mudar. Tem pouco sódio, não tem muito sódio, é bem pouquinho sódio. Então, só que tem adoçante pra caramba. E não faz bem, não é saudável, vamos falar bem a verdade, não é saudável. Mas não tem problema você tomar um pouquinho. Então, por exemplo, às vezes eu tomo uma garrafinha daquela no dia. Então, vai mesmo. Tem gente que toma 2 litros de coca, irmão. Aí não dá, né, velho? Tá ligado? Mesmo sendo zero. Mas no seu shape não vai atrapalhar em nada. Só que eu prefiro tomar menos. E nos últimos 10 dias eu tiro tudo. Eu tiro ketchup zero, eu tiro tempero, eu deixo só com sal. Tiro aquela. A Coca Zero também pela questão do gás também. Porque às vezes eu sinto mais dilatar mais meu abdômen. Eu deixo bem, bem seco assim nos últimos 10 dias. E dá muita diferença, principalmente na minha linha de cintura. Então não tem problema você tomar Coca Zero. Você que tá fazendo dieta, vocês, meus alunos de consultoria. Sem exagero, tá? Sem exagero, você pode tomar, assim, Coca Zero, refrigerante zero, sem problema algum, tá? Não vai atrapalhar no seu shape. Você que tá em cut aí também, tá secando, acha, porra, não posso. Cara, às vezes um refrigerantezinho zero melhora a sua aderência também à dieta. Então, às vezes eu tô pilhado, assim, cara, teve vezes, assim, que ainda tá longe de competir, que eu tô no, né? Ou você que tá num cut apertado, tá aquela vontade desesperada de comer, de... Ai, sabe quando dá aquela loucura? Abre uma coquinha zero daquele e toma. Vai dar uma aliviada, vai passar. Você não vai ficar na pilha de querer comer desesperadamente algum doce, tá? Então, é isso. E segue-se essa dica, um segredinho aí do Marins. Então, vambora comer.
Bom, galera, vamos lá. Mostrar pra vocês um pouco do catatal de manipulados que eu utilizo. Você pode olhar e falar assim, nossa, isso é muito caro, não dá pra mim. Não é caro, velho. Entra lá no site da Galênica, galenicafarma.com.br. Cupom Marins vai ter um desconto top pra você e você vai poder ter manipulados de qualidade, né? Meu mano Gorgonoid, né, que fez a ponte aí pra eu estar fazendo parte do time da Galênica, agradeço o Gorgo, meu irmãozão. E são sensacionais os produtos, cara. E assim, você que quer... Sabe, eu vejo muita gente falando de bomba. Ah, vou tomar esteroide, quero tomar... Velho, se você não tem dinheiro pra investir nos seus manipulados, nem toma bomba, velho. Porque você precisa... É mais importante... Qual que é o pilar? Primeiro, pra mim, na minha opinião, treino. Você tem que treinar, velho. Ah, qual é mais importante? Treino ou dieta? Treino, velho. Treino. Porque dieta você vai ter que comer, velho. Você tem que comer na tua vida. Você vai comer. Então, se você só faz dieta e não treina, você nunca vai ter shape. Agora, se você treina pra caramba e come, vai qualquer coisa, mas come, você vai ter shape, você treina pra caramba. Você vai melhorar teu físico, porque você vai ter, você vai estar construindo. Já viu o pedreiro, pia? Lembra dos pedreiros que trabalhavam lá em casa do pai? Pô, os caras batiam massa, mano, carregava coisa de cimento, o cara comia duas vezes no dia, macarrãozão, assim, um prato que era só macarrão, tinha nem proteína direito no negócio. Os caras tinham shape mais massa que um monte de Enzo aí, cara. Entendeu? Que tá aí fazendo tudo, blá, blá, blá. Então o treino é mais importante. Aí depois vem a dieta, obviamente, porque você precisa de gasolina pro seu carro funcionar. Então você precisa colocar nutriente ali para que você possa estar desenvolvendo. Depois, as suplementações manipulados. Então, assim, a suplementação ela é um complemento, né, da sua dieta. Então ela tá junto com a dieta. E os manipulados, eles são importantes porque às vezes tem muito micronutriente que você não consegue tirar da alimentação. Então eu vou falar um pouquinho desses manipulados aqui, ó. Esse aqui é o Termo Pro Ultra, que é um termogênico sensacional. Você quer secar? Ele tem cafeína, citros, ginseng, chá verde, capsiate e yoimbina. Yoimbina, se você tem problema com ansiedade, eu só digo para você usar uma dose mais baixa. Tá? 5mg é o suficiente para você. Vai testando, sabe? A yoimbina, teste. Porque eu tenho também, eu uso mais a yoimbina ainda. Cadê aqui minha yoimbina? Falar nisso. Aqui, ó. Eu uso ela um pouquinho a mais. Eu uso 15. Então eu uso assim, separado. Eu sou muito pesado, então eu uso mais ela separada aqui também. Tá? Ó, um produtinho aqui que vocês, que são pau mole, vão adorar. Tadala. Tadalinha, a gente gosta de usar na fase final. Eu sinto um pump muito bom no treino. 5mg é o suficiente. Conversei já com o meu médico cardiologista e perguntei se faz mal o cara usar e tal. Eu vou até explicar uma coisa aqui pra vocês sobre o Tadala. Quando o cara vai dar um na gata aqui, ele quer dar uma impressionada, ele toma um Tadalinha. Porque o peru fica mais duro. Faz preenchimento de corpos cavernosos. Ele deixa você... A vasodilatação aumenta. Então ele dá uma potência, né, na ereção. Te deixa com o peru mais violento. Só que... não dá pra você ficar usando toda hora. Por quê? Porque senão depois você fica viciado no negócio e depois teu supiro só fica duro usando isso. Então, o cara que vai dar, né, uma lozinha de mel, né, vai pegar uma, né, um bombonzinho, quer dar uma impressionada, aí o cara manda, não tem problema. 5mg por dia não tem problema você utilizar. Meu cardiologista me garantiu isso. É uma dose que é tranquila. Só que, não usa todo dia, né, mano? Não há necessidade. Eu, quando treino, se eu quero puxar mais no treino, aí eu tomo um 5. E tá tudo certo, assim, não precisa ficar, né? Então, o cara vai querer tomar Tadala o dia inteiro, vai ficar querendo queijar o dia inteiro daí. Apesar que isso aqui não mexe com a libido, tá? Ele só vai deixar mais violento e danado. Boselia Serrata, uso isso aqui, me ajuda muito na questão de articulação também. Ele tem propriedades anti-inflamatórias, ele é muito bom esse produto aqui. Eu uso o NAC, obviamente, tem que sempre ter um NACzinho. Tem aqui o sal palmeto. Esse produto, sal palmeto, ele é excelente para pele, cabelo. Então você que tá com problema de queda de cabelo, que tá com a pele oleosa, zoada, associe o NAC com esse produto aqui, o anti-espinhas. Cara, você vai melhorar bastante. Esse anti-espinhas, ele já vem também... O NAC, não, o sal palmeto, desculpa. Ele já vem com sal palmeto. Mas eu tomo uma dosagem maior, eu tomo mais de sal palmeto. Eu tomo mais ou menos 800 a 1 grama de sal palmeto por dia. Então aqui ele já vem com 400mg de sal palmeto. Então esse produto anti-espinha é muito bom. Então você encontra lá na Galênica, tá? É sensacional, ajuda muito na pele, você que tá com a pele de choquito aí. Esse outro produto aqui, ó, Digestão Pro. Eu tomo 2 cápsulas toda refeição, né, nessa fase final aqui.
me ajuda muito na questão da absorção dos nutrientes e ajuda muito. Esse aqui é o segredo da linha de cintura. Você não quer fazer um off ou não quer ficar com a cintura larga, utilize sempre produtos, né, probióticos, prebióticos, enfim. Esse aqui é o Digestão Pro, é sensacional, eu utilizo toda a refeição. Tem aqui o sal palmito que eu já mostrei para vocês e a vitamina C, obviamente, né, que eu utilizo também. Utilizo o multivitamínico da Growth, que eu gosto muito, já utilizo ele há muito tempo. Você encontra lá no site da Growth, gsuplementos.com.br. É, 120 cápsulas, meu, vai dar um pouquinho mais de R$1 por dia, eu creio. Deixa eu ver, ele vem 120 cápsulas, toma uma cápsula por dia, vai durar 120 dias, meu. Esse produto é muito barato, cara, e ele é muito bom. Então, gsuplementos.com.br. Uso trans-resveratrol, cúrcuma, tem ações antioxidantes, anti-inflamatórias, é sensacional esse produto, também você encontra na Growth, tá? Então, não esquece de usar meu cupom Marins nos meus patrocinadores, Galênica Growth, você vai encontrar tudo lá. Bom, vamos comer aqui, galera. E depois que eu fizer essa refeição, eu vou dar uma palhinha do shape pra vocês ali. E vocês veem o que vocês acham aí, faltando 3 semanas. Peso atual, 112 quilos. Eu tenho que bater 106. Então, eu ainda tenho 6 quilos pra tirar desse shape aí que vocês vão ver. Mas sai tranquilo. Último campeonato, eu bati 99. Então, com certeza, eu vou bater esses 106 aí com tranquilidade. Talvez eu bata menos. Eu acho que eu vou bater um 103. Mas já vão ser 4 quilos a mais se eu bater 103 do que eu bati na última competição. Então, é sinal que o off realmente deu resultado. Então, bora comer e eu mostro pra vocês o físico. Bom, galera, dá uma sacada aqui, né? Mostrar pra vocês um pouquinho do físico. Só tira a camisa pra vocês darem uma olhada. A perna é uma parte que vocês sabem que não é o meu ponto fraco. Tá vindo legal. Então, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui do físico, algumas posezinhas. Vou dizer como que já tá, faltando 3 semanas aí. É, sem a manipulação de só de água. As costas é a pele, onde a pele fica mais grossa, onde segura mais água, então ela vai vir bem, ela vem bem no final, costas, glúteo ali. Então vocês vão poder ver essa evolução aí. Então vou fazer umas poses pra vocês. Bom, galera, esse é o físico, faltando 3 semanas para Muscle Contest de Brasil, que vai acontecer agora, dia 20 de julho, aqui em Curitiba, no Expo Barigui. Espero todos vocês lá, torcendo por mim, pra gente fazer aquele barulho, aquela bagunça. Depois da competição, eu quero poder tirar foto com cada um, trocar ideia com vocês lá. Vai ser sensacional, vários atletas incríveis vão estar competindo nesse show. Então, eu quero estar apresentando o meu melhor lá no palco. Então, daqui pra frente é só pra trás, então vocês vão ver. É a fase que eu mais gosto particularmente, que o meu físico muda todos os dias. Então a água vai saindo, a pele vai encostando, vai ficando mais refinada a musculatura. Mas é a fase muito difícil. Não, o cansaço vem, a gente tem que tentar manter a intensidade do treino, que é isso que faz o músculo ficar denso. Então não vai ser fácil, mas eu quero que você esteja acompanhando. Agradeço a todos vocês que acompanham o meu trabalho, estão aqui me dando força há tantos anos. Eu recebo muitas mensagens de pessoas que me acompanham desde a época do Tindim. Ah, que eu falava Tindim, que eu tinha loja de suplementos, que eu fazia meus vídeos lá, nem barba eu tinha. Então eu sou muito grato a todos vocês que acompanham há tanto tempo. E você que está chegando agora também, obrigado, porque você me fortalece. Então continue usando o meu cupom Marins na Growth, na Galênica, na Upper, na Power. Agradecendo a todos vocês que usam o meu cupom. Tamo junto, até o próximo vídeo e é nóis. Cagar.